tal que é. Fui pro escritório. No escritório eu telefonei pra ele. Falei, Leni, eu tenho uma informação importante para te dar. Aí então eu vou já ao seu escritório. Não, não, não venha. Não venha, porque eu não vou ter tempo para conversar com você agora. Nenhuma das pessoas que conhecemos foi presa. Isso dá o tom de tudo. Entre Rio e São Paulo, há 5 mil pessoas presas. O golpe que a direita queria dar há 10 anos, finalmente deu. Aprenderão! Aprenderão! Dominarei esta terra! Botarei estas histéricas tradições em ordem! Pela força! Pelo amor da força! Pela harmonia universal dos infernos, chegaremos a uma civilização! Ordnung herrscht in Warschau. Ordnung herrscht in Paris. Ordnung herrscht in Berlin. So laufen die Meldungen der Hüter der Ordnung jedes halbe Jahrhundert von einem Zentrum des weltgeschichtlichen Kampfes zum anderen. A gente começa a se organizar em 2014, era para a barragem estar começando a ser construída e não ter mais ninguém aqui.